Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Renata, eu trabalho aqui no Hotel Fazenda Mazzaropi, sou a confeiteira aqui e hoje eu vim ensinar para vocês o nosso delicioso bolinho de chuva. A gente vai precisar de 3 ovos, 1 xícara de leite, 2 xícaras de trigo, 1 colher de fermento, 1 xícara de açúcar e o nosso açúcar com canela para passar o nosso maravilhoso bolinho. Depois que vocês misturarem todos esses ingredientes num recipiente, tá? Vocês vão mexer bem mesmo a massa, bater bem mesmo até ela ficar nessa consistência assim bem cremosa. Tá aqui o nosso bolinho pronto, maravilhoso, olha, super fofinho. A gente vai polvilhar o nosso açúcar com canela para ficar ainda mais gostoso.